Marvel Spider-Man é indiscutivelmente um dos melhores jogos baseados nas personagens da Marvel, e a par da série Batman Arkham, de Rocksteady, um dos melhores títulos de super-heróis. A Insomniac conseguiu reproduzir toda a sensação de encarnar o famoso aracnídeo, desde o balancear das teias pela cidade de Nova York, de uma forma livre e rápida, a executar as suas típicas acrobacias, com história e grafismo de grande valor. E claro, uma jogabilidade geral irrepreensível e repleto de humor. Elogios não faltam para descrever esta aventura em mundo aberto, e o estúdio pretende elevar um pouco mais a fasquia nesta continuação, agora protagonizado por Miles Morales, sobretudo nesta versão PlayStation 5, que serve de título de estreia. De recordar que não se trata de uma verdadeira sequela, mas de uma expansão narrativa, com muito conteúdo que justifica o lançamento standalone que pode ser adquirido numa das versões, sobretudo para quem já tenha a versão original da PlayStation 4. Para os jogadores que não tenham jogado anteriormente e preferem uma experiência Next Gen, a versão Ultimate Edition contém ainda a versão remasterizada do primeiro jogo. De ter atenção que Miles Morales é uma aventura criada de raiz, com a sua própria narrativa, vilões e missões, e ainda que recicle diversas mecânicas e, claro, a própria cidade de Nova York como palco de ação. Tudo foi esculpido por uma experiência de nova geração. Este novo jogo foi comparado a Uncharted Lost Legacy, uma expansão standalone de Uncharted 4, com o seu valor próprio e história única, dando protagonismo a personagens secundárias, mas muito acarinhadas pelos fãs. E aqui acontece o mesmo. E neste caso, Miles Morales dispensa qualquer apresentação. O rapaz que vestiu o manto aracnídeo protagoniza a nova aventura, dando seguimento aos eventos do DLC The City That Never Sleeps. Actually, what about a photo? Right now? Yeah, you know, precious moments. Gotta capture him. Shouldn't we wait for Miles? No, he hates photos. All right, everyone squeeze in. Ready? Great photo, great photo. Oh, hey, Miles. Who's ready to eat? Miles é mordido por uma aranha geneticamente modificada e, tal como Peter Parker, adquire poderes especiais. E neste caso, a personagem tem um leque de habilidades únicas, nomeadamente a possibilidade de manipular a eletricidade, dando descargas nos inimigos, ou mesmo de ficar invisível, o que abre mais opções para uma abordagem furtiva. A história tem lugar um ano depois da conclusão do primeiro jogo, com Miles Morales a receber treino de Peter Parker. A cidade tem assim dois Spider-Mans. Mas Peter Parker precisa de viajar para o estrangeiro, deixando a cidade ao cuidado do jovem pupilo. Look, I don't know if I'm ready to fly solo. I screwed up today big time with the helicopter. But then you delivered big time. You saved my bacon, Miles. O rapaz ganha assim responsabilidades acrescidas, por um lado por questões familiares, como a sua mãe que pretende concorrer à câmara da cidade, por outro, metido numa guerra entre uma corporação e um exército criminal com tecnologia avançada. Para quem jogou o título original, irá sentir-se bastante familiarizado com esta nova aventura. A Insomniac não arriscou muito e de qualquer forma nem era o objetivo de modificar aquilo que já tinha feito muito bem, mas introduziu bastante conteúdo, ainda que numa longevidade mais ou menos de metade ou menos do jogo original. Estamos perante um jogo com uma dezena ou 12 horas para concluir, tudo dependendo da exploração de todo o conteúdo apresentado. A história é igualmente interessante, explorando algumas personagens e vilões não tão conhecidas, como o Tinkerer e o Prowler. Mostra-nos, no entanto, um Miles adorável e prestativo, que procura fazer o bem enquanto se mete em sarilhos na descoberta das suas novas habilidades. E há algumas surpresas guardadas, com a Insomniac a baralhar mais uma vez as regras do universo, e há também algumas caras conhecidas em forma de cameo. Como referido, Miles consegue lançar ataques de eletricidade, deixando inimigos maiores atordoados e todos os que são apanhados ficarem enfraquecidos. Ou se quiserem, uma barra de invisibilidade também regenera, permitindo fugas estratégicas no calor da batalha para regressar ao estado furtivo. Ambas as habilidades têm a sua própria árvore de talentos para investir pontos ganhos a cada nível de experiência. O mesmo para os diversos gadgets e melhorias para os fatos que vão sendo desbloqueados. O estúdio faz um bom trabalho na adição de novos fatos, incluindo o animado e o do Spider-Verse, tornando a personagem num autêntico desenho animado. Acredito mesmo que as habilidades de Miles Morales sejam bem mais fortes que o Peter Parker. A personagem é bastante OP. O combo de eletricidade é bastante poderoso para derrotar inimigos mais fortes ou com armas de melee, e sempre que está em apuros, basta o aranha desaparecer no ar, tornando-se invisível. Foram muitas as vezes que perdi no primeiro jogo, porque apesar de ser muito ágil, a personagem perdia muita energia nos combates. O mesmo aqui, mas é mais fácil gerir as habilidades para contornar o perigo. O jogo permite ainda fazer acrobacias especiais em queda livre, premindo o quadrado e diferentes direções para manobras, o que torna ainda mais divertida a experiência de andar a balançar de um lado para o outro na cidade.
De referir que nesta aventura passamos a maior parte do tempo como Spider-Man e, ao contrário do primeiro jogo, que tinha algumas missões para Peter Parker, são poucas as situações em que assumimos o Miles. Obviamente que Insomniac fez um trabalho exímio naquilo que são os tempos de carregamento. Nesta versão PlayStation 5 estes são inexistentes, seja a carregar o jogo, a fazer fast travel ou o resumo quando morrem. Os loadings são mais rápidos do que acabaram de ler esta frase, eu não disse? E o mais interessante é que podemos aceder a desafios e missões diretamente da dashboard do sistema de cartões quando se exprime o botão PlayStation. O que acontece é que iremos passar 99% do tempo a jogar em vez de esperar pelos carregamentos. E isso sim é a nova geração. Sendo um dos primeiros jogos que estamos a usar para explorar o DualSense, as sensações hápticas são mais contidas do que Astro Bot, que usava para testar tudo no comando. Neste caso, sentimos ações como lançar as teias, como se acionássemos os gatilhos do gadget de arremesso com a devida resistência nos dedos. As habilidades elétricas da personagem parecem mesmo passar pelas nossas mãos, assim como o metropolitano em movimento. Há outras utilizações que demarcam esta versão da PlayStation 4. Obviamente que, se o primeiro jogo já era bastante bonito, sobretudo jogado na PlayStation 4 Pro, esta expansão reproduz aquilo que imaginávamos da PlayStation 5. Cenários bem mais compostos, uma distância de horizonte bem maior, mas depois temos igualmente um sistema de partículas e iluminação, assim como reflexos mais detalhados gerados em HDR. A chuva, a neve e os fumos parecem ter mesmo mais volume nesta versão. Nunca na vida pensaria prestar atenção aos reflexos da personagem nos cromáticos de um micro-ondas. Mas a nível de texturas e da atenção ao detalhe deixam-te ver uma geração de jogos que nos vai arregalar os olhos. E acredito que Miles Morales nem sequer arranha a superfície, até porque tenho a certeza que muitos dos assets sejam da versão original do jogo. Mas as animações do Arachnidio, tanto ao nível dos combates como da navegação pela cidade, são do melhor que já vi. Já as cutscenes, embora as feições sejam realísticas, as suas animações ainda são um pouco desprovidas de emoções. Há títulos da geração anterior que fizeram melhor. You all remember Wilson Fisk, don't you? The so-called kingpin of crime? I'm told he's getting 5-star treatment in his cell, which is nicer than Jared's apartment, while his shark lawyers appeal his conviction. But it seems there may be some justice. De um modo geral, a Insomniac continua a oferecer uma experiência impressionante nesta nova aventura de Spider-Man, oferecendo-nos uma das mais queridas personagens do multiverso, que embora não seja tão grande como o original, tem bastante conteúdo para explorar. Acredito que apesar de nos dar um pequeno vislumbre do potencial da PlayStation 5, está longe de mostrar tudo o que esta geração ainda tem para nos oferecer. É um jogo divertido que não vai deixar os fãs do primeiro desiludidos, bem pelo contrário. By a bunch of freeloading bums. Next thing you know, Spider turned the joint into his personal headquarters. So how does it feel to be hoisted on your own petard, Wilson? No, Jared, that is not an obscenity.